Fala. E aí, cara? O que vai passar hoje na TV? Hoje vai passar a entrevista da Werneck. Como é que vai funcionar o teu blog? Eu não tenho blog. Sabia que você é um novo. Vai logo aí, cara. Esse nome mais horrível pra descrever. Para de rir. Aí. Faz uma cara de surpresa. Mas eu acabarei, pelo amor de Deus. Faz uma cara de assustado. Faz uma cara de raiva. Isso é cara de perverso. Faz de raiva mesmo. Faz cara de fresco. Isso é cara não é de fresco, não, é de assustado. Faz cara de alegre. Cara de agonia do cara de cu.